Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui o local, já assistiu? Cara, eu carreguei, parece que a bateria já tá amarela. Que estranho essa câmera aqui. Qualquer coisa, pessoal, que ela ia desligar aqui, já aconteceu isso. Uma vez quando eu fui gravar lá num rio, lá num local ali, certo? Eu ponho a bateria pra carregar em casa. Tô dando uma olhada aqui, tô vendo que tá amarelo, dois risquinhos amarelos já. Certo? O que acontece? Ela acaba desligando, mas eu só retiro a bateria e ponho de volta, certo? Opa, ficou verde. Negócio é louco. Cê, e amarelo de novo. Bom, seguinte, pessoal. Pra quem conhece aqui esse local aqui, são três casas aqui, o hiper mega pancada, certo? Onde dessa vez aí eu comprei um saco de cal pra espalhar lá no lugar, pra ver se eu consigo pegar pegadas ou algo do tipo, certo? Vou tentar uma comunicação ali, uma invocação, algo assim, certo? Na segunda casa. Porque eu vou estar entrando na primeira casa, na segunda e na terceira. Cara, sempre tiveram muitas manifestações ali naquelas casas pra lá. Aqui é o lugar onde tinha um poço, pra quem lembra aqui, certo? Esse poço foi soterrado, certo? Faz um tempo que eu não gravo aqui. A última vez que eu gravei, pessoal, os pés aqui de eucalipto estavam, cara, 2 palmos de altura. Dessa vez já estão com mais de 3 metros. Faz muito tempo que eu não gravo aqui. Estou gravando com aquela 4K, certo? Essa câmera aqui é o seguinte, pessoal, tem uma imagem muito boa, só que ela não pega em longa distância, assim, em questão por falta de claridade, certo? A minha câmera, a outra oficial que eu uso, cara, ela eu tô usando as melhores lanternas que eu tenho, pra vocês terem uma ideia, certo? Aquela outra sim pega qualquer galho no escuro, busca zoom na lua, mas eu tô gravando com essa aqui por qualidade pra vocês, ok? Só que essa parte escura, mais distante, ela acaba não pegando, ok? Outra, ela tem um problema muito sério no microfone, que muitas vezes espero que isso não esteja acontecendo aqui, até mesmo aqui agora na abertura. Depois eu dou uma olhadinha, ver se estiver acontecendo, eu pego a outra. Cara, porque é o seguinte, pessoal, se essa câmera estiver fazendo os barulhos aqui, a hora que estiver gravando, crack, crack, cara, é insuportável, não dá pra assistir o vídeo de forma alguma. Ela paradinha na mão, é uma coisa. Eu andando, pode ser que mexa o fio e isso venha estralar, certo? Porque eu acredito que seja a conexão ali, ok? Só que pra acertar isso, pessoal, acredito que deve ter que trocar tudo aqui. Beleza? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posicionar na mão, nesses momentos que é ruim, pessoal. Pode ser que venha estralar aqui, ok? Cara, tá mostrando baixa bateria aqui, hein? Sei não. Olha isso, pessoal, a altura que tá aqui, ok? Olha, ela não pega lá nem a árvore lá do fundo, fica escuro. Pena, porque é uma câmera que tem imagem muito boa, certo? Tá pegando mais ou menos, olha lá, dá pra ver uns galhos lá, tal, eu acredito, mas fica muito escuro. Bom, como eu falei pra vocês, pessoal, se ela vier desligar pela bateria, ok, eu retiro a bateria e coloco porque ela carregou em casa. Isso eu garanto, eu deixei carregando, ficou verde. É o seguinte, pessoal, tem muito mato aqui, certo? A via cana já foi cortado, ok?
sobrou esse mato, isso não é legal devido animais peçonhentos, não tem uma trilha para chegar na casa e olha a situação que tá isso aqui, ó. Cara, é legal? Você tá louco. Pena que essa casa aqui não consegue mostrar o telhado que tá lá, ó. E o zoom dela é diferenciado, hein? Mas acho que deixa eu ver aqui. Acho que deve estar pegando um pouco do telhado lá, eu não sei. Mas é o seguinte, pessoal, sem mais, vou estar caindo para dentro, certo? Vou focando o chão aqui porque o mato aqui é fechado. Olha isso. Mais um pouco de frente com a casa, pessoal. O problema é o seguinte, que essa lanterna de testa vai nos matos, que ela me deixa cego aqui em relação ao caminho, eu não tenho visão do chão. Tô indo pisando aqui sem saber o que tem pela frente, ok? Não tenho uma visão do chão. Cara, pra vocês terem uma ideia, eu tô do lado da casa. Tem até o caminho aqui, ó. Mas já dá pra ver a casa por ali. Certo? Então a parte mais aberta, ó. Ufa! Você é louco? Olha isso. Peço licença aqui do local. Cheiro forte ali naquele quarto. Pessoal, porque eu tô vendo lá, existe buraco. Isso aqui que acontece? Pode ser que ele vá afundando, afundando, não foi o suficiente, não lacrou totalmente, certo? Cara, apenas essa. Opa, escuta. Temperatura diferenciada aqui, ó. Cara, alguma coisa em meus ouvidos tá fazendo zoom, zoom. Olha isso. Escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, pessoal.
aquilo no chão, algo próximo, cara, não é legal, hein? Cara, eu vou falar pra vocês que meu estômago tá embrulhando aqui. Bom, sem mais, eu vou estar indo lá pra outra casa, certo? Vou ver como que está aqui, pessoal. Cara, tá muito alto esse mato, cara. Olha isso, que complicado que tá aqui pra eu estar chegando lá no local. Não é legal, certo? Como eu falei pra vocês, a última vez isso aqui tava muito baixo. E agora não tá mais, certo? Vou pisar aqui na telha aqui pra mim ter uma visão do que eu vou enfrentar aqui, certo? Deixa eu voltar aqui nessa parte que eu estava ampla aqui, pessoal, a abertura aqui, ó, pra ver se eu consigo pegar um carreador aqui pra me aproximar lá, porque não tem um lugar aqui, ó, que tem de aranha, cara. Ó a árvore, onde eu vim parar? Cara, você tá louco? Numa parte superior, vou pegar aqui, pessoal, que aparenta ser um caminho que dê pra mim seguir, ó, certo? Só aparenta, né? Porque olha isso, cara, tá totalmente fechado, não é legal. Onde eu fui me enfiar aqui? Parece que tem algo mais aberto ali. E a câmera tá vermelha, pessoal, acredito que vai desligar, certo? Eu vou ter que estar retirando a bateria e colocando novamente. Cara, já estou do lado da casa, menos mal. Aqui, ó. Pronto. Você é louco? Muitos bichos voando aqui, ok? Bom, pessoal, antes de entrar no local, correto? Cara, olha isso aí. Bom, o seguinte vai ser aqui mesmo, tá? Porque uma... Opa, escuta. Bom, é o seguinte, pessoal. Vou estar tirando aqui o tripé agora. Aqui, ó. Sempre enrosca aqui, ó. Pra mim posicionar a câmera. Eu tenho uma outra lanterna aqui no bolso. Ok?
acertar aqui a posição dele aqui, pessoal, para que ele não caia aqui no tripé, certo? Na verdade, eu vou estar desligando aqui agora, para mim poder tirar. Deixa eu ver mais esse tripé. Não tá no nível aqui. Tá baixo esse lado. Devia ter visto antes, tem um nível aqui nele. Achar uma melhor posição, certo? Mas vou estar desligando aqui agora a câmera, pessoal, para me tirar esse e aqui nas costas aqui. A câmera tá pegando um pouco lá, ok? Essa lanterna se clareia, certo?
porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como este. Se comunica com o universo. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Essa lata de tinta aí, pessoal, mas... Você é louco. Opa! Ui! Cara, aqui ao meu lado, pessoal, vocês têm noção disso, cara? Esse meu couro, velho. Thank you.
pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Cara, cê é louco. Cara, que sentimento, pessoal! A impressão minha tá balançando lá. Apareça pra mim, eu peço! Olha isso, pessoal, dá uma olhada! Dá uma olhada, olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso, cara, pra vocês verem! Aqui, pessoal. Cara, é isso aí. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.